First off, Antique Lens is now Ally 777. So check her out. Sub if you'd like her. She got shut down from Pro Lifers, I think. Either way, now a little Portuguese, since I think I promised someone. Um pouco de português para você. Nome uma música. Cachimbo da paz. A criminalidade toma conta da cidade. A sociedade põe a culpa nas autoridades. O cacique oficial viajou pro Pantanal, porque aqui a violência tá demais. E lá encontrou um velho índio que usava um fio dental e fumava um cachimbo da paz. O presidente deu um tapa no cachimbo na hora de voltar pra capital. Ficou com preguiça, trocou seu paletó pelo fio dental e nomeou um velho índio pra ministro da justiça e um novo ministro. Chegando na cidade, achou aquela tribo violenta demais. Viu que todo cara pálida vivia atrás das grades, se chamou e teve em jornais. E disse: índio chegou, trazendo novidade. Indo trouxe ao cachimbo da paz. Maresia, sente a maresia. Maresia, Apaga a fumaça do revólver da pistola. Manda a fumaça do cachimbo pra cachola. Acende, puxa, prende, passa. Índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. That is all you're going to get. Blah, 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 blah